Essa prestava, né, pai? Estamos esquentando a fogueira aqui. Agora nós vamos fazer um... Como é que é o nome do trem, Fabiana? Marshmallow. Marshmallow? Aqui o sentadinho do Caio. Nós vamos amassar agora. Vamos ver a fogueira aqui, a altura dessa fogueira. Aí. Olha lá. Vai, todo mundo sentou no banco? Sentou. Bia, senta em cá. Aí senta lá, Lara. Tem que esperar o fogo virar a brasa para assar o marshmallow? Uai, você aguentar com a palita de pé? Palita é meio... Ah, tá, você é louco? Aí nós Peraí, Ronaldo vai sentar aqui. nós saímos daí de pé com o Senta aí. pode comer a pessoa e o palito. Entendi. Senta no colo dessa mulher aí, neném. Senta aí, neném. Nossa, mas que tá vocês estão aguentando. Então, Olha o menino aí assando. Tá quente demais. tira a Tá quente mesmo. pega aqui, ó. Tá quente não. Não, ah? Aí. Alguém quer descer? Rapaz, a fogueira ficou alta, viu? Você não vai lá não, Malu. Pula, pula. Se deixar o Caio, ele vem pra fogueira, pra dentro do fogo. Então, já que levanta aí, Pode ir mais pra cá, tá quente demais aí, gente. Leva aqui, papai. Vai fez sair, Olha. se for lá pra casa, lá pega cerveja. Pronto aí, ó. Peraí, puxa um pouquinho pra lá, pra banda aqui, ó. Aí, pra cá. Isso, aí, pronto. Cadê a areguinha do papai? Até que enfim, você aprendeu a acender a fogueira, né? Ficou meia hora pra acender também. Espera, né? Aqui tem um conhecimento, né? Sei. Ex-militar, né? Ex-militar? Gente, eu vou te falar, viu? Época de chuva, assim, que é fogueira. Ficou na selva? Vários anos. Não é fácil, não. Comeu muito gafanhoto? Gafanhoto é o prato principal do dia. Ô, Caio. Essa fogueira sua, ela vai... Essa fogueira aí é o seguinte, essa madeira aí, ela, a madeira não é fácil de achar, não. Ela fica de jeito de passar a noite toda desse tipo aí, ó. E não cabe, dá pra usar ela amanhã. Não acaba, não? Não, madeira você... Fica Amanhã pé. nós vamos esquentar fogo aqui, ela passar o dia aceso, nós sendo aqui à noite de novo, esquenta e pode apagar pra usar no dia. Então, do jeito que ela tá aqui, você só desliga ela. Ou ela continua pegando fogo. Se quiser, nós joga só um pouquinho de água, ela apaga. E amanhã acende, não. Se quiser deixar tocar direto, pode deixar aqui. Fica. Deixa eu falar com uma experiência. É desse jeito mesmo, Joaquim? Madeirinha é boa, ela é madeira diferente. Essa madeira. Então, se eu chegar amanhã à noite, tá pegando fogo. Sei, Pode vir amanhã à noite, você tá fogo. sei. Cadê os marshmallows? Aí Mas já é vai pegar. a madama por lá. Cadê os marshmallows, Fabiano? Ó, o fogo tá baixando, que ótimo. Você quer ficar aí perto? Olha aí. Tá ficando no jeito pra assar os marshmallows, né? Né, Bia? Não vai subir não, por favor. E a Larissa disse que... Olha aí, queimou demais o marshmallow. Mostra aí, né? Deixa eu ver o marshmallow. Já foi pra dentro. Já comeu? Ficou bom, viu? Deixa eu ver aí, Fabiano, um saquinho de marshmallow. Ah, você vai comer agora. Suja não, mas já pisar no... Ah, é o coloridinho. Vixe, tem 2 saquinhos? 2 sacos. É. O Caio não soube esperar. Ah, mas você pegou só esse petinho desse tamanhozinho aí pra poder assar? Olha o calor que tem esse fogo. Peraí, deixa eu assar, vai, espeta aí. Espeta uma fonte pra menina. Vem cá, Vamos mãe. ver. Vovó, Ah, senta ali Larissa. no banco. Não, minha filha tá com frio, senta ali no banquinho que ele vai te... frio não, porque o meu pé tá É porque tu tem que comer. Espera assar pra você comer, meu amor. É gostoso, hein? Senta aqui que eu já... Deixa nós dar pra eu vou comer ele. Deixa eu dar pra Bia primeiro. Deixa eu ver, tá colocando... Você improvisou a cana, né? Fazer de... Esse aqui não soube esperar, não. Quente demais, mano. Aí, põe esse o negócio veio a alegria do aqui no fogo. É porque a Larissa não tá comendo. Você que mandou chegar perto do fogo, eu tava deixando longe. Vai vir o marshmallow, Ah. vai passar de chegar. Tô filmando a proeza aqui, mãe. Pra derreter. Não, você vai comer isso aí. Eu não Eu não quero torrado, não. Se não tiver bom, quem tá assando aqui é eu. Só quer aparecer no vídeo também, dona Brosa? Ah, pode filmar, mano. Não? Não tem que querer, não. Ela tem que Pai, como é que eu vou comer? Tu vai ser da pra mim, me dá quem? derreteu, Ronaí.
Dá pra Bia. É que você tem que assar o meu só um pouquinho, sabe por quê? Deixa eu ver, Bia. É, assar só uma vez, sabe por Mostra quê? o que ficou. Porque senão... Colorido. Porque senão... Ah, bonito, tostadinho. Vai, Bia, vê se tá derretendo. Aqui, papai, é o meu. Entregou na língua. Entregou na língua. Aí dá não. Aí, ó, fica mole. Lá, mostra pra... Lá, Debinho, ó. Mãe, Lá, Debinho, como é que é? Ele fica mole. Mas tá bom. Aí, tá vendo, Ronaldo? Aham. ele é moleque. Não. Ah, vai pra frente. Olha a ideia, né? No Morre. fogo coloca não, É Zé. sim. Tá aparecendo um vídeo, você chamando ela. Fabiana, não inventa moda não. É assim que faz, ô Bena. Não, deve ser boa, Fabiana. Tá bom, ó. Tá bom, olha que mal feito. Vai, cai lá dentro. Aí, pô, aí, Oh, Débora. meu Deus. Pega outra cana lá, você usa outra. Só pra Fazemos. quentar, aí, ó. Pois é, mas Mostra filha, pra você ela. vai lá, na hora que você voltar e Olha o pegar o cara. caramelazinho, ó. Ficou certinho. É, ficou tostadinho, né? É, mas quer ver quem é? Você vai ficar lá Aí. daquele jeito? Tá mole, Débora? Tá quente? Não, quente não. Não tá gosto de fumaça, não? Não, ainda gosto. Ah, não. Nossa, meu Tá rostão. doidinho. Olha aí. Não, mas nossa, meu rosto é o quê? Meu rosto queimou. Não, vai lá. Ah, Ó. toma ali. A vovó abraço primeiro e falou, tá mole. Agora vamos continuar assando marshmallow aqui. E o meu? Já vai, bonequinho. A noite tá fria, esse calorzinho do fogo tá até gostoso. Quem que é o próximo? Na cama. Colocou o chapéuzinho aí pra proteger, pai?